Olha só, olha só, não perca as quatro aulas do canal Arte Safira. Tem vários vestidos da Barbie, flores, instrumentos musicais e muito mais. Quer aprender mais sobre isso? Tudo só num clique. Venha já participar, tá certo? Um grande abraço, aqui é o Silvio Santos. Ah, oi! Ah, ai!